Nossa música, ó, vem xingado, ó, fala. Gal é o falante do eu tenho uma empresa de sistema, emissor de nota fiscal, essas paradas. Terceira é disponibilizar 20 sistemas para membros da tribo que tenham uma empresa e precisa. Olha aí. Salve Gal, tem como eu parar de ser mula com chat? Não aguento mais. Sabe o que falei merda da Heron? Faz um baralho. Te admiro pra caralho, arrependo do que fiz se ofender você hoje. E aí, estamos juntos, velho. Relaxa, velho. Isso aí não leva a mão.